Apita finalmente Anderson Daronco. Pode. Pro Atlético! Escanteio. Outra cobrança muito alta. Tchurin ajeita. Vai brigar por ali o Cano, ajudando. Vem o chute pro gol! Gol! Tava tentando não entrar no desespero. A bola parada ajuda. Tchurin ajeita de cabeça. O Baralhas briga, acredita, vai até o final da disputa. Do Atlético Goianiense. Outro cruzamento, Fábio só acompanhou dessa vez. Passe para Marlon Freitas, de canhota com desvio! Bom demais, cara. 2-0, uma virada dessa. É superação e entrega, não tem muito o que falar, não. Olha, eu sou muito iluminado. Este homem é Atlético Goianiense, respeito, caralho! Bora. Acho que sabemos jogar o jogo, mesmo na adversidade, perdendo de 2-0. Mas a gente não desistiu, lutamos até o final. E a gente foi coroado com uma bela vitória, o time está de parabéns. Agora já temos um jogo muito difícil contra o líder, que é o Palmeiras. Mas aqui na nossa casa, juntamente com o torcedor, tem que vir que nos empurrar, que vai ser muito importante na segunda-feira. É nóis. Glória a Deus, agradecer a torcida aí, que sem ele, sem esse apoio condicional não seria nada. 3 pontos e seguimos em busca dos nossos objetivos. Quer entrar, Galvão? Léo, importância da vitória? Sim. É importante demais essa vitória, não só para nós jogadores, como para a torcida. Motivação está lá em cima agora. O próximo jogo aí também tem uma vitória excelente. Buscar nossos objetivos, nossas metas, que é ser dessa fase aí, que para nós está sendo muito legal. Acreditar no acreditamento é fazer, e nós outros fizemos. A vezes não, mas tem que fazer sempre assim. Podíamos haver perdido, mas a entrega de todo mundo fez que hoje os 3 pontos fiquem aqui. Uma batalha ganada mais, agora é o próximo jogo. Mas não pensem mais, o próximo jogo. Claro.